なんだよ、もう終わりか。立てよ。何人かなんて覚えちゃいない。5つか6つくらいの頃から戦場にいた。俺は戦士だった。昔俺の住んでた村に二度兵隊が来た。あいつらは人の皮をかぶった獣だ。今度こそ男たちの嵐から子供を守らなければなりません。差別を好む者はどこにでもいるが、そうでない者もいる。くじけるなよ、二人とも。俺はイングランドに行くぜ。近いうちに必ずな。こんなど田舎で一生終わってたまるかよ。人には得て増えてがあるのだ。人間、身に合った場所におるのが一番よい。違うぞ親父、こいつは始まりだ。敵は強いぜ。探しておるのです、奴隷になった友人の息子を。これから覚えていけばいい。一つ一つ、空っぽなら何でも入るじゃろ。生まれ変わるつもりが。Isso que eu acho engraçado, tipo, até agora, muito desse tipo...Tudo desse trailer é sobre o que está em volta do Thorfinn, tá ligado? E eu acho que, pelo menos do que eu senti, do que eu aprendi de Vinland Saga, que é muito sobre isso, na verdade. Sobre o ambiente, sobre como isso chega a você. Não necessariamente você ali pontualmente. Ore, miro, Thorfinn. O mae no karada wa ikitai tte itteru zo.生きたいのか。俺は生きてどうするんだ。進むがよい。三天に至るにはまだ屍が足りぬ。笑いたくば笑うがいい。すべては失われた愛のためだ。Cara, isso vai ser bom, né? Vai ser bom porque é bom desde sempre. Eu não sei quantos episódios... Você sabe quantos episódios vai ter essa temporada? Até assim, em questão da visual, tudo lindo aqui. Eu não faço ideia do que conta essa história daqui pra frente, né? Eu só vi a parte da primeira temporada. Mas me deixa muito curioso. Porque parece que vai ser muito uma questão dessa jornada, que imagino que seja o restante do anime, inclusive. Essa jornada dele se reencontrar, né?A jornada dele se encontrar. Mas nem se reencontrar, se encontrar. E todas as coisas que ele vai passar durante a vida. O diretor confirmou 24 episódios. Imagino que essa parte dessa vila aqui possa ser a primeira metade. Parece ser bem parecido com o meio de Vagabond. Então, justamente. Eu nem cheguei no meio de Vagabond, mas essa é a perspectiva que eu tenho sobre as duas obras também.De, né, Thorfinn tá perdido, tentando descobrir quem ele é e tentando descobrir o que é a vida e o que, né, a gente vê aqui nessa frase claramente. Eu quero viver, o que eu ganharia vivendo. E aí que as pessoas mostram pra eles experiência. Experiências da vida, a beleza da natureza, a beleza da própria vida. E, tipo, tá tudo muito claro aqui nos enquadramentos também. Inclusive eu quero fazer um vídeo sobre isso mais pra frente, eu já comentei uma vez.E esse vídeo aqui é um corte que rolou de uma live na plataforma Roxinha. Se você quiser assistir integralmente as lives que a gente faz sobre esses assuntos, sobre muitas outras maluquices, não deixe de conferir. O link é esse e está na descrição também. Então não deixa de passar lá. Nos vemos no futuro.